Olha só, galera, o que esse cara vai fazer ali, ó. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele pegou duas rolimã ali, ó. Dois parafusos. Um ferro ali envergado. Deu um pingue de sol. Tranca os olhos aí, menino. Que isso aí não pode... Não pode tá... Pegar no olho cego, hein. Olha só. Parece que ele tá fazendo um carretel ali, hein. Vamos ver. Ó, deu uma... Apoia mesmo.